serviço que você vai ficar trabalhando ou vai... Não, pode parar, não sei, nós vamos conversar. Só conversar? Vamos conversar, vamos falar um pouco da obra, né? Ô Bisco, então nós estamos aqui, primeiro eu quero falar que eu vim aqui também porque tem milhares de pessoas que pedem para volta no Biscuit. Tô voltando, gente. Eu só agradeço, né? É, vamos pegar mais uma obra que o Biscuit tá fazendo. Isso aqui é uma estrutura de eucalipto, né? Tratado. É, eucalipto tratado. E aí você vai fechar algumas paredes com pau-pique. Sim. E outra com cordwood, você tava falando assim. É, essas duas paredes aqui com cordwood. Cordwood é aquelas seções de tronco. É, cordwood são troncos de madeira que a gente vai montando como se fosse montar o tijolo, né? Certo, usa como se fosse um tijolo. É, daí a gente vai travando eles dentro, entre uma madeira e outra. Então, agora o Biscuit tá com o Instagram, que o Instagram é BKS, nós vamos botar na descrição. BSK. BSK. Eu sempre falo errado, né? Normal. É, nós vamos botar na descrição do vídeo para vocês poderem acessar. E aí, esperamos que vai ter um pouco do acompanhamento dessa obra. E, o Biscuit, quando eu cheguei, você tava ali trabalhando na área molhada. Na área molhada, que muitas pessoas preferem fazer com tijolo. Com alvenaria para garantir a coisa do isolamento. Vai usar muita água, né, Chico? Vai chuveiro, banheiro, dela tá pensando até em possibilidade de colocar uma banheira aí dentro também, né? Uhum. E aí essa área ela preferiu fazer... Por segurança, de alvenaria por segurança. Mas daria pra fazer... Daria pra fazer de pau-pique também. E aí o revestimento... Aí ia fazer um revestimento e impermeabilizar ela. Com baba de cupim. Ou com o próprio bianco mesmo, né? Bianco tá funcionando, faz também. Também funciona legal. Mas o bianco respira, Biscuit? O bianco respira. Ah, o bianco é um dos únicos impermeabilizantes que ele respira. Porque o que acontece com o bianco? O bianco ele é um produto que ele não cria uma camada. Sei. Ele penetra dentro da massa, né? Certo. E aí como ele penetra dentro da massa, ele consegue fazer essa respiração. Uh-huh. Onde hoje em dia a bioconstrução ele é usado praticamente só o bianco para fazer essa impermeabilização, né? Interessante. O pessoal da bioconstrução está usando o bianco, então. Usa bastante, cara. Tá certo. Já. Até pelo preço deve ser... É, o preço dele também, porque dá para você botar 50% de bianco e 50% de água, né? Aham. Uh-huh. E aí eu uso ele, não uso ele na massa, eu uso ele depois que a parede já tá rebocada, daí eu uso ele como se fosse uma tinta. Uhum. Aí eu passo e daí essa própria madeira vai impermeabilizar. Tá joia. Ô Biscuit, você quer dar tchau? Seu Raildo. Olá, quer aparecer Raildo. No vídeo, seu Raildo? Não esquece o meu queijo não, viu? O seu Raildo, nós encontramos com ele aqui, ficamos conversando, ele é de Alagoas. E esse aqui... Faz um queijo manteiga que nós vamos conhecer, que eu faço questão de ir lá conhecer, a farinha, a puba. Vai trazer a puba aí para nós fazer um cuscuz. E o munguzá que é mais. Você vai trazer aqui para nós daqui a pouco? Vou trazer daqui a pouco. Beleza, nós esperamos então. Obrigado, seu Raildo. Obrigado. Tá com Deus aí. Ô Biscuit, essa obra, quantos metros quadrados ela tem? Como é que você pegou essa obra? Essa obra, ela tem a parte interna dela, fora esse pergolado, ela tem em torno de 90, 95 metros quadrados. Aham. Uhum. E aí eu... Você fez o projeto junto com o proprietário ou não? Não, ela fez o desenho e a gente mudou algumas coisas, né, Chico? A gente mudou essa parte daqui, ó, que esse telhado ia ser todo acompanhando com aquele telhado ali de cima. Ah, ia ser um telhado só, e né? Aí a gente preferiu... Pra dar uma graça. Fazer uma graça aqui, dar uma mudada um pouco pra não ficar um negócio muito quadrado. Uhum. E aí a gente abaixou, até mesmo porque aqui vai ser uma área de lazer, esse pedaço da entrada da casa aí, vai ser onde é a churrasqueira. Sei. E aí a gente preferiu fazer isso. E eu achei que ficou bem legal. Aqui então, vai ser aberta essa parte aqui? Essa parte vai ser aberta. Esse primeiro quadrado esse aí quadrado vai ser aberto. Esse quadrado que tá ali, né? Vai ser aberto, tá. Uhum. Vai ser uma área de lazer com churrasqueira. Vai ter uma churrasqueira ali onde vai ser a entrada da casa, né? É uma casa com quantos quartos? É terra, uma casa, né? Com dois quartos. Ah. Ela são duas suítes. Vai ter um depósito ali onde o cachorro está deitado ali. Aqui vai ser a lavanderia. E ali naquele outro quadradinho lá vai ser um banheiro social para as pessoas que estiverem de fora usar. E esse outro quadrado de cá aqui vai ser onde vai ser a entrada da casa. Vai ter tipo um hall que vai ser a porta. Um hallzinho de entrada. E assim, ela tem altura para ter mezanino. Ela tem altura para ter mezanino. Essa casa aqui ela tem 5 metros de altura. Você vai fazer esse mezanino também não, ou não foi conversado? Ela não
não falou nada ainda no mezanino. Uhum. Vamos ver, a casa vai estar pronta, depois talvez se ela ver a necessidade de fazer o mezanino, ela aí com faz. Certeza ela vai fazer esse mezanino, né? Aqui é uma sala onde a gente está, né? Aqui, então, aqui é uma sala e uma cozinha americana, né? A gente vai fazer um balcão aqui. Uhum. Não sei se o balcão vai ser de pau a pica ou se a gente vai fazer uma taipa de pilão. Taipa aí de pilão bonito, né? A gente vai estar resolvendo com ela disso aqui. E os quartos é aquela área ali? Os quartos é essa área aqui, né? Ah, é aqui? É, os quartos é aqui. Ah, porque é são os banheiros. Tá, ah, tá certo. E aqui um banheiro, aqui outro banheiro, aqui vai ser meio que a entrada, né? Que não, tá vai, não vai ser corredor aqui, só vai ser uma entrada. Uma entrada. E aqui outro quarto. Ah, então ali fora é varanda. Ali fora vai ser o pergolado, né? Ah, tá certo. Ela vai cobrir outra vez de vidro ou de... acrílico, tá resolvendo ainda. Tá certo. Até mesmo ela queria fazer o pergolado ali... com menos caída, mas eu preferi, até conversando com ela, para que ela fizesse com mais caída, até mesmo que por causa de proteção muito vento, do vento aqui, né, Chico? Isso, o vento aqui é muito forte. Aqui, cara, é muito aberto. Até mesmo no dia que a gente estava aqui, o andaime aqui, sem nada, o vento derrubou ele. Cara. O andaime? É, esse andaime. De metal? Uma... gente! É, não, peraí, tava com as tábuas, né? Tava só com uma tábua só, só com aquela tábua lá. Que isso, e cara? O... porque aí eu preferi fazer com mais caída, até mesmo para ter essa proteção na parte com de certeza, baixo. Com certeza, né? E vai quebrar o vento tanto na parte de baixo quanto na parte de cima, né? Então, quando a gente comentou de eu vir aqui, você falou que eu nunca filmei um telhado vocês fazendo. É, vocês sim, estão bem também. Na etapa tamo de na, preparar tamo, o tamo madeiramento. Estamos preparando ele, estamos colocando esse forro é em baixo. Telha portuguesa, não? É telha romana. Romana. É. Telha romana, e você está colocando um forro daqueles que... Então, a gente está colocando esse forrinho de pinos, né? É tudo tratado. Tanto os caibos tratados, o forrinho tratado, a gente lixou os caibos também, tudo, né? Tem a manta. E de para cima do forrinho tem a manta térmica. A manta térmica. Até mesmo para proteger o forrinho. Uhum. Né? E também para dar uma... ela diminui um pouco o calor, né? Apesar que essa casa, pela altura dela, pela altura não vai ter muito dificuldade, né? Nenhuma é. com calor aqui, né? E nem com frio também, né? Porque acontece isso que eu já falei várias vezes, é que a parede de pau a pique, ela consegue fazer essa inversão de temperatura, né? Uhum. Ela faz a inversão da temperatura, na época do calor a casa fica bem fresca e na época do frio a casa fica um pouco mais quente, né? Sim. Eu comprovo isso, que eu já morei em casa de papi. Você morou, já sabe disso, né? A gente mora numa casa de papi. É, você sabe, né? Agora, sabe quando disso. Tem sapê cobrindo, é melhor ainda. Aí é melhor ainda. Só que sapê, o problema do sapê é que hoje em dia não, não tem mais sapê. Não existe mais, né? E a durabilidade dele também é pequena, né, Chico? É, então, quando a gente tem um fogão a lenha que a liga lenha, todo sim, dia, é, daí ele dura mais. Dura mais, porque a fumaça do fogão, vai conservando, ela né? Faz que ela faz um tratamento nele, né? Isso, é. Ô, Biscuit, então, sobre a telha romana, você vai ter que amarrar essa telha? Como é não que vai, você precisa amarrar essa telha por causa do forro, né, Chico? Por causa da gente forrar esse forro mas em cima. Mas e no beiral caibro, ali? O beiral ali, a gente vai botar calha e a gente bota uma testeira alta, ah, né? A gente bota uma testeira de 20 centímetros. Entendi. Que daí essa telha ela fica praticamente dentro da testeira. Então, para pegar o vento por baixo aí é meio difícil. Não tem como ela pegar o vento por baixo, né? Tá certo. E como o vento vem mais dessa parte mais alta da casa, a testeira aqui, ela vai proteger vai totalmente a telha, né? Então você acha que não precisa mais ração? E aí a gente vai colocar rufo nela todinho também e vai colocar calha aqui embaixo, né? Então ela vai ficar bem fixa mesmo, cara. Você que vai fazer tudo isso, não? É, isso, eu só não faço a parte de calha, né? A parte a de calha você não faz, a né? A gente chama um calheiro, o calheiro faz. Agora, não vamos falar de valores, né? Porque valores defasam... É, valores hoje é um dia, amanhã é outro, né? Pois é, no primeiro vídeo quando, nós falamos... No primeiro dia, aquela vez a gente falou de valores... Caímos na besteira de e falar. E como era uma coisa também que eu estava fazendo para um menino que tinha trabalhado com nós há muito tempo, então a gente não colocou o preço de mão de obra, não colocou nada, né? E a gente colocou o valor que ele tinha gasto naquela obra, né? Isso, é. Que era a madeira não era tratada... Muitas coisas ele tinha ganhado. Então tem essa coisa ao longo do... Se você demora para fazer a obra, você vai juntando, né? É, também. É, o certo de uma obra, que quando você não tem pressa, é você reciclar o material, né? Porque o nosso pensamento, o nosso intuito é isso, é que as pessoas reciclam o material. Uhum. Para que não fica comprando muito material novo, até mesmo porque a madeira está acabando também. Né? Quem gosta de trabalhar com janelas, essas coisas de madeira... Hoje em dia tem muita madeira aí que o pessoal tira dessas casas que vai ser demolida e vende. E a madeira boa. E são madeiras melhores que as madeiras novas hoje, né? Pois é, isso aí.
Biscuit, antes da gente começar o vídeo, a gente estava falando dessa. Você chama como? É fundação? A fundação de pedra rachão, né? Sim. Você estava explicando as vantagens dessa pedra rachão. Até tinha o seu Raildo estava aqui, ele perguntou, mas você não vai colocar cimento aí para unir isso aí? Uhum. E você deu uma explicação que eu achei bem legal. Por que a gente faz esse tipo de alicerce, né, Chico? Porque como é uma casa de terra crua, essa casa ela não pode ter muita água, né? E daí a pedra ela consegue fazer esse trabalho. Ela, por ela ser um material que não é um material poroso, é um material duro, a água vai bater nela e a água vai embora. Então ela não vai ficar justamente úmida. Vai embora porque tem vão vai entre elas. Porque tem vão, porque daqui, ó, onde você está olhando aqui, ela está em torno de 40 centímetros abaixo dessa altura aqui. Uhum. Então toda a água que vier aqui, ela vai bater e vai embora. O alicerce do lado de fora ele é praticamente todo nivelado, para que a água não encoste nem de um lado nem do outro. E ela vai bater lá fora também e ela vai embora. Então ela não vai molhar a parede. E daí a gente só faz um concreto quando a gente coloca os bambus ali. A gente faz uma base para segurar os pés do de bambu, concreto para segurar os pés do bambu. É. E para segurar os pés do bambu e por outro lado, para a pessoa, se a pessoa for lavar a casa, qualquer coisa, a água vai bater no concreto e vai embora também, não vai bater na parede, né? Aí o senhor até perguntou, mas você não vai concretar esses buracos aqui, que são esses buracos menores aqui, né? É. Não, a gente não concreta isso, a gente deixa isso praticamente para que a água bate aqui e saia. Uhum. E essa água sai aqui e vai embora, entendeu? Legal. O Biscuit, eu tinha comentado que esses fundação interna, ela podia ser de tijolo também, né? E por que que você prefere fazer com rachão e não com tijolo? Então, o tijolo ele ia segurar a água, né, Chico? O tijolo, ele, por ele ser um material poroso, ele ia segurar a água. E daí o que que acontece? Quando vem o calor, ele está úmido. E aí a umidade vai subir. E a umidade subindo na parede, ela acaba prejudicando a parede. Porque é de terra crua. Até mesmo crua. Que é uma parede de terra crua, né? Uhum. E daí ela começa a dar umidade e o que que acontece? A parte de baixo começa a soltar o reboco, começa a danificar a parede. E nesse esquema de pedra não acontece isso, cara. Entendi. Mesmo que tenha uma camada de cimento ali. Mesmo que tenha, a camada de cimento vai estar só por cima. A gente não vai encher essa parte dos furos da pedra de cimento. Tá certo. A gente faz uma massa um pouco mais dura, somente mesmo para proteger o pé do bambu e o começo da parede de pau a pique, né? Uhum. Que depois esse cimento também vai ficar escondido. Na hora que a gente faz o reboco, ele fica, depois vai o reboco ele pega todinho, cara. Então, você tem colocado como revestimento depois externo, né? Na parede, por causa dos respingos, alguma coisa diferente do que você vinha fazendo ou não? O que que você costuma usar? Então, hoje em dia eu não uso mais areia, né, Chico? Eu uso pó de pedra, que ele é bem melhor. Assim, quando o pessoal... Você está falando no reboco? No reboco. No reboco. Eu uso na pó parte de pedra, externa? É, na parte externa também. Olha só. Aí eu uso pó de pedra mesmo... misturando também com terra e cal virgem, né? Isso encontra fácil, pode pegar? Encontra fácil. Ah. Embora pouquíssima gente sabe que é para usar para construção. Mas no depósito acha isso ou não? Nem o depósito não vende. É igual cal virgem, nem o depósito não vende. Então é na pedreira, né? Que você acha? É na pedreira que você acha. E ele é bem mais barato que a areia. Ele já vende peneirado ou não? Já vende peneirado. Ele vende assim, ele vem nesse momento. Ah, é aquilo assim, ali, que está ali, aquele monte ali. É, aquele monte ali. Olha só. Ele já vem daquele jeito ali. E daí aqui a gente peneira ele para fazer o reboco, né? Ah, para tirar os mais... A gente tira os mais, e os mais grossos a gente usa para fazer o contrapiso. Por que que você preferiu ele em vez da areia? Uma que pela preservação na natureza mesmo, né? Porque a areia está acabando, né? Tá. E quanto mais tiram areia do rio, mais vai assorear o rio, né? Uhum. E esse pó de pedra aí é uma coisa que o pessoal das pedreiras praticamente não sabia o que fazer. Muitas vezes. É. Agora estão jogando na estrada também, agora né? Agora estão jogando na estrada. E descobriram também. É, porque eles viram que na estrada ele vira praticamente um asfalto, né? Pois sem cimento, é. Sem nada, e ele vai virando um asfalto. Imagina ele na parede dessa. Olha só. Batendo, chapando ele na parede. Aí você está usando pó de pedra, terra. Eu uso pó de pedra, terra e cal. Tá, então. Aí eu uso três partes de. Pó de pedra, uma parte de terra e praticamente uma parte de cal virgem já diluída no tambor, né? Uhum. Porque o cal virgem você tem que pegar ele, jogar ele na água, deixar ele 2 dias cozinhando, certo. Para depois usar ele, né? O biscoito e depois a tinta por fora. Na verdade não precisava nem botar tinta, né?
se a pessoa então, não a quiser. Então, a gente usa, ou na parte de fora, eu sempre, na hora que a gente vai fazer a tinta, a gente procura usar um pouco de bianco para botar. Que já dá uma impermeabilização. Dá para você usar a própria tinta da terra também, né? Sim. Que fica bonito também. Você pega essa terra, deixa ela de molho uns 3, 4 dias e coloca cola branca e um pouco de bianco. Uhum. E aí você faz o acabamento. Porque o que, que acontece? Quando a gente faz o primeiro reboco, Chico, que você faz o reboco todo, ele vai trincar. Igual a parede trinca, o reboco também reboco trinca. Também só que em menor proporção, né? Aí o que a gente faz? A gente vem com a espuma, já passando com a lama de terra para tampar todinho o trincado do reboco. E nessa lama que a gente faz, a gente já coloca a cola branca também, tá. Entendeu? E aí, isso com a cola costuma branca, fechar. Já vai impermeabilizando, já começa a impermeabilização da parede. Não, né? E tapa os rachados e também. E tapa os rachados. Uhum. Aí ela já faz tudo isso. Tá certo. Biscuit, lá em cima você quer mostrar alguma coisa ou não tem mistério? Porque ali só é, tem... É, lá em cima ali, dali dá pra gente ver já, né, Chico? Como é que ela é feita. É mais a parte de baixo aqui, talvez, que até é mais curiosidade. Até mesmo o pessoal ver como é que fica a parede. Vai, ou... Isso é o acabamento já, é o do acabamento, jeito que vai ficar. É, aqui depois ela, talvez ela vai pintar, né? Eu acho que ela vai mudar a cor, vai comprar um... Que eu até mesmo nem verniz eu não gosto muito de usar. Eu, hoje em dia eu uso polistém. Uhum. Porque o polistém, ele, além de ser um inseticida, ele é um produto que não tem brilho, né? Porque muita gente não gosta de brilho, né? Sim. E o verniz, ele dá muito brilho, ele cria uma camada também. Gosta de brilho, não. É, ele cria uma camada. E o polistém, ele é meio parecido com o bianco também, cara. Porque o polistém combina dentro, com da, ele, dentro da madeira. Ah, tá. Ele é um inseticida também, que entra dentro da madeira. E ele não vai criar aquela pele, que depois sei, com o tempo vai cair. Que descasca, né? Então ele praticamente, ele, a madeira consegue absorver ele. Uhum. E hoje em dia tem polistém de várias cores de madeira, né? Tá. E aí tem um incolor também, se você quiser deixar aqui ele incolor, também dá. Ele só passa ele, ele vai dar uma, tipo, envelhecido na madeira. E daí a gente coloca um pouco de óleo diesel também. Até mesmo para hidratar a madeira, né? E junto com o polistém e passe. Daí, se for um polistém colorido, ele vai puxar a cor pra e puxar passar. A cor, né? Ô, Biscuit, tem alguma coisa que eu não perguntei que você gostaria de falar, não? É, acho que talvez não, né? E assim, para as pessoas também ficar conscientes, né, Chico? Que uma casa de terra crua, ela tem que ter um pouquinho de conhecimento também, né? Para que não se empolgue também de querer fazer uma casa de terra crua e depois, no futuro, não se decepcionar, né? Então eu peço, até mesmo as pessoas que vão construir, eu peço para que elas tenham um conhecimento, que vai numa casa, que olhe numa casa, que hoje em dia tem várias pessoas construindo esse tipo de construção, né? De bioconstrução. Uhum. Porque ela é uma casa boa, é uma casa legal também, mas é uma casa rústica, né? Uhum. Então daí, dentro dessa rusticidade que existe... E alguns cuidados, né, que tem que ter, né? Ela tem que ter alguns cuidados, né? E esse cuidado, assim, são cuidados que toda casa tem que ter, né? Mas a casa de terra crua, ela tem que ter um cuidado, uma visão melhor, né? Ok. Biscuit, pode divulgar seu telefone ou não? Pode. Novamente, né? Novamente? Eu não sei, eu prefiro que a turma me ache pelo Instagram lá, porque pelo telefone o negócio já fica mais direto ali, né? É, mas pode divulgar. O Biscuit é apesar muito paciente. Apesar que eu não tenho muito tempo para trabalhar, né? É. Mas eu faço, assim, o que dá, que tá dentro da minha possibilidade. Legal. Porque também, assim, eu não gosto de terceirizar a obra, né? Eu gosto Você gosta de estar lá. Presente na obra para que as coisas aconteçam. Que eu não passo a minha responsabilidade para outras pessoas, né? Entendi. Que eu tomo a responsabilidade para mim. E como é que você conseguiu? Porque aqui tem 4 pessoas trabalhando com você. Como é que você... sozinho a gente não consegue fazer nada, né, Chico? Eu sim, mas como você acha esse povo, entendeu? Ah, esse povo não tá me aí. Acha, né? Esse povo te acha. Não tem, mas é tudo meio que uma parceria, Chico. Tem o Robson, que já trabalha comigo há bastante tempo, né? Aham. Uhum. Tem o Sobral, que chegou de São Paulo também, a fim de aprender a fazer esse trabalho. Tem o Tarcísio também, que veio de Minas, curioso também. Pelas ondas da internet. Querendo
fazer esse tipo de trabalho também, já está com uma, ele tem um espaço em Minas Gerais e então tá, vamos falar isso aqui, ele quis aprender, então ele veio trabalhar junto com você para aprender. Sim, ele veio aqui trabalhar de voluntário com nós aqui, para aprender a técnica, para ver, praticamente ele está aqui desde o começo da obra. Ele vai ficar até o fim, não? E pretende ficar até o fim. Que legal. Creio que acho que tudo vai dar certo, ele vai ficar até o fim. E tem o Valdir. O Valdir chegou agora. Que é do bairro. Que é do bairro aqui também, que ele é aposentado. E daí ele... Você não estava contando com ele? Eu não estava contando com ele. Eu estava contando com outro amigo nosso, que é o Edu. Só que ele teve um problema familiar e não teve condições de vir. Que é. E é um parceiro também, que está sempre junto. A gente já trabalha bastante tempo junto. E assim, eu estou querendo até que ele também, ele, o Robson, que já está mais tempo assim, que já comece a andar também com as pernas próprias, né? Porque esse tipo de trabalho que eu faço é um tipo de trabalho que ninguém, aqui ninguém é ninguém. Aqui não tem patrão, aqui não tem mestre, aqui não tem servente, aqui não tem nada. Mas por que que eles te chamam de mestre? Assim... É mais, talvez, para tirar uma onda, você né? Você tem um pouquinho mais de experiência, né, Biscuit? Fala a verdade. Tirar uma onda, mas a gente aqui está todo mundo aprendendo. Eu Liga. Aprendo muito com eles, eles também aprendem com os outros e a gente vai aprendendo, todo mundo aprendendo com todo mundo aqui, né? Escuta, porque a dificuldade sempre vai aparecendo, né, Chico? Você estaria aberto para receber outras pessoas que nem você está recebendo o Tarcísio, assim, conversando bem? Sim, não, então, eu estou aberto para receber várias pessoas, só que não dá para receber várias pessoas na obra. Tipo um. Entendeu? Um. Tipo assim, uma obra dessa, uma, duas pessoas no máximo. Comporta. Porque senão também eu não consigo... É, senão você fica diluído explicando para eles, né? E daí assim, quando tem no máximo duas pessoas até dá. Então, e o cara tem que ser fortinho também, né? Igual também, o Tarcísio, para ajudar mesmo, né? No pesado. Não, mas isso aí não tem nada a ver, não. Não? Os magrinhos também trabalham. Os magrinhos também trabalham. Então, tá bom. A gente não pode discriminar ninguém, né, cara? Legal. E, assim, o que não trabalha lá em cima vai trabalhar aqui embaixo, de repente vem a pessoa, tem dificuldade para subir, e daí vai ter o que fazer aqui embaixo também. Tem também o que fazer, pessoa mais né? curioso, quer subir então também. E aí a gente está aberto para tudo isso, né, Chico? Beleza. A gente está aberto para ensinar, para passar o nosso conhecimento, não é nem para ensinar, mas para passar esse tipo de conhecimento. Para trocar experiência, né, também. Que a gente tem, que eu já estou nessa área há um bom tempo já, né? E para que as pessoas realmente olhem também para esse lado e vejam que são construções lindas depois que ela fica acabada. A gente não consegue agradar todo mundo, né, cara? Mas eu tento agradar o máximo possível das pessoas. Legal. E aí, mas isso aí é normal, né? Porque e paz, a gente não constrói casa, a gente tenta construir amigos, né? Legal. A gente já mostrou pelo menos uma pronta, né? Já mostramos uma pronta. A do Roberto, né? Mostramos uma do Roberto, mostramos lá em casa também, mostramos a do Rogério. Do né? Rogério, do Rogério, é. Já assim, confundi. São... A sua casa também, é isso mesmo, né? E essa aqui eu espero acompanhar também. Então, sim. E assim, é bom que essa aqui também está pegando no começo, né, Chico? Vai dar para mostrar. É uma coisa que a gente ainda não tinha mostrado ainda. Essa etapa não. Como é feito o processo, como é feito o telhado, né? E... É legal que você está vendo aqui também, as pessoas também vão ver como é que é feito. Porque muita gente me pergunta, ah, mas como é que você faz o alicerce? Então, o alicerce são coisas muito simples de fazer, né? É, e assim, você vai, tipo, calçando uma pedra na outra, certo? Dentro de uma valeta. Uma pedra na outra, é. Elas vão praticamente se encaixando, né? E também não precisa ficar perfeitamente encaixado como se tivesse que se equilibrar sozinho. Não, ela vai se porque vai ter terra do lado. Até mesmo porque tem pedra de tudo quanto é tamanho também, né, Chico? É, e ela... Aqui no caso a gente nem precisou fazer um alicerce muito alto porque é um terreno bem firme também, né? Aí depois aqui também ela vai dar uma acertada nesse terreno aqui. Tem uma parte que está mais alta ali que é aterro também, né? Que com o tempo vai abaixar. Tá, porque a água tem que vazar para longe da casa. Tem que vazar para longe da casa, né? E aí, tá certo. Aí essa parte aqui, a parte de cá aqui, que já é uma parte mais firme, já está com bastante caída para o lado de lá, ela não vai ter problema também, né? Legal. Agora, quando é um terreno mais baixo, que é um terreno aí molhado... Aí tem que tomar outros cuidados, né? Aí isso até é bom você levantar um pouco mais o alicerce, né? Uhum. Aí você deixar o alicerce pelo menos uns 20, 30 centímetros mais alto que a parte de fora da casa. Tá, porque tem água de escoamento e tem água de infiltração, né? Para que a água de infiltração não infiltre na parede, né? É, porque ela vai querer subir por aí. É, né? Porque daí ela
quer subir na parede, daí ela. Aí você dá um jeito de tirar ela da casa. E daí você faz um aterro dentro da casa, que esse aterro vai ficar um pouco mais alto também, né? Aqui você fez o quê? 10 centímetros mais alto? É, aqui tem mais ou menos isso. Uns 15 ela centímetros. Ela tá levantada. 15 centímetros mais alto, né? Tá certo. Do que era. Biscuit, acho que é isso então. Obrigado mais uma vez. De nada, Chico. Quem, eu te agradeço. Quem gostou do trabalho do Biscuit, procura no B. É. BSK. BSK. É. No Instagram, que vai estar na descrição do vídeo. É Biscuit Costa, né? Biscuit Costa. É. Ah, é porque Instagram. O Biscuit é com K, não é com C, igual eu escrevo. Biscuit com K. Beleza. Então vou pegar mais umas cenas aí, vamos ver se aquele moço, o mineirinho, quer falar ou não. Eu vou tentar fazer ele falar, né? Seu, nada. Seu Tarcísio, bom dia. Bom dia. Me conta como é que você chegou aqui nessa obra, rapaz. Rapaz, eu tava vendo no YouTube, né, pesquisando muito sobre esse tipo de construção. Porque você queria fazer uma construção. Porque eu quero fazer lá na minha terra, uma tipo uma vilinha, uma pousada, só com bioconstrução. Bioconstrução. Uhum. E também tentar pôr um pouco de variedade, pôr uma taipa, pôr um cobre, pôr uma... Tá. Um papique. Uhum. Então eu tô pesquisando há bastante tempo e no seu canal eu tive a oportunidade de ver alguns vídeos assim do Orlando, lá que eu conheci meu amigo Sobral ali. Ó. O Orlando também é outro que aceita voluntário, né? Sim, sim. Mas só que nessa época ele tava indo pra Bahia, isso. Então... E eu já tava atrás do Biscuit fazia um tempinho também. Então quando ele falou, ó, vou começar uma obra em setembro e tal, aí eu me programei. E aqui estou, está sendo um aprendizado de vida. É, isso que você falasse, como é que foi? Porque é um trabalho assim, que você não estava acostumado, seu corpo não estava acostumado, né? É, eu estava aposentado assim, fazia um ano, né, que eu tinha saído da indústria do petróleo. É. Aí eu estava buscando uma coisa mais, que me trazesse mais satisfação assim, profissional. Uhum. E pesquisando, fui, comprei minha terra, pesquisando. O Biscuit abriu as portas para mim e aqui você está. Aqui eu estou e está sendo muito generoso comigo, como com todas as pessoas que vivem ao redor dele. Ele é generoso, ele é um homem muito, muito bom de coração, né? Que eu pude ver nesse pouco tempo que eu conheço ele. Faz assim, 2 semanas que nós estamos juntos, parece que nós somos amigos faz 10 anos. Que legal. Ô Tarcísio, mas por que, por exemplo, você poderia ter construído com construção convencional, né? Sim. Tijolo, cimento, ferro. Sim. O que fez você não optar por esse convencional? É, eu comecei a ver essas casas, né, e via que o pessoal falava. Além de pesquisar aqui no Brasil, eu pesquisei muito fora, nos Estados Unidos, no Texas, onde é muito quente, seco. Uhum. A qualidade de vida que esse tipo de construção traz para as pessoas, né? Uhum. E foi basicamente isso, né? Uma casa inteligente, que a gente pode aproveitar o melhor da iluminação, o melhor da térmica, o melhor de vários conceitos que deixam uma habitação confortável. Então, foi basicamente isso que a terra fez eu... Mas então, mas assim, você chegou a pensar de construir convencional ou não? Não, não. Então você já tinha eu uma... Eu já tava com essa plantinha, eu já tava com essa ideia... Mais ou menos uns 2 anos e meio, 3 aí, que eu ainda estava trabalhando e já pesquisando, mas nesse último ano onde eu intensifiquei mais pesquisas. Você é engenheiro, não? Sou engenheiro civil, especialista em petróleo e... Quer dizer, ou seja, construção menos, né? Eu nunca trabalhei em construção, eu formei em civil e já fui para o petróleo, já fui fazer petróleo. Especialização. Foi o Biscuit que me ensinou a pegar num prumo, num... Ah, é? Foi. Então nunca tinha feito nada. Um curso intensivo aqui. Estou tendo um intensivo aqui com o homem. Então, você sendo engenheiro, você botou na ponta do lápis um cálculo, né? Para fazer, para saber se ia sair mais barato, mais caro, a comparação de valores. Sim, assim, eu nem cheguei a botar no papel, mas com certeza, eu sendo capacitado para liderar uma obra de bioconstrução, vai sair muito mais barato do que uma convencional. Por outro lado... Agora, se o seu envolvimento é... Tem que ser integral o meu envolvimento ali, né? Na obra. É. Agora, por outro lado, se eu quiser contratar uma mão de obra para fazer, a casa em si vai sair mais barato.
Mas não vai ser tão divergente de uma casa convencional esse valor, entendeu? É porque então... as pessoas, os pedreiros ainda estão ligados ao jeito convencional de fazer e vai ter dificuldade de entender isso aqui, né? Isso, e as pessoas que são treinadas, assim, igual o Biscuit, que são muito experientes, que... São raros. São raros. É. Então por isso que quando ele me deu a oportunidade, eu não pensei nem duas vezes, conversei com a mulher, com a mãe, falei, ó, tô indo. Tô indo. Nós dá um jeito de ver todo final de semana, apesar de ser muito fiquei longe. Fiquei sabendo, né? Que a sua mulher veio aqui ver já se tava tudo certo aqui, né? Já veio. Dona Kitty recebeu a gente ali com muito carinho. Então... Que legal. Cara, a gente só tem a agradecer. Parabéns, gente, pela sua iniciativa, sua coragem de vir atrás em busca daquilo que você acredita. Obrigado, viu? Gente. Obrigado. Obrigado você. E obrigado pelo canal aí que nos possibilitou conhecer esse tipo de trabalho mais a fundo e mais as outras coisas que você apresenta aí no dia a dia. Eu fico até emocionado e gratificado de saber que está dando esse tipo de fruto, viu? Pô, cara? Que bom, cara. Obrigado, obrigado. Um abraço aí. Alguém mais quer falar? Oh, seu Raildo já voltou. Trouxe aqui o Munguzá. Só trouxe o Mungu... O seu Raildo veio trazer o lanche para nós? Trazer o lanche. Ah, o Munguzá na garrafa térmica. Muito importante. Que legal, que legal. Eu vou querer experimentar esse Munguzá, com certeza. Vamos experimentar daqui já. Agora não sei aonde que nós vamos experimentar, não, né? Não tá quente aí, mas... Quem mais quer falar aqui? Sobral, quer falar? Sobral tem que falar, pô. Só agradecer, né, Chico, tá aqui, né? Conheci você também lá com o Orlando, né? Fazendo a casa de Kobe. E vim desde dezembro, não quero voltar mais para São Paulo, tô ficando por aqui, pois agora é. Tô conhecendo aqui o Guirra. E fiz uma parceria também, né, o Biscuit eu já tinha conhecido ele em 2018, meus amigos tudo fizeram, já trabalharam com ele, o Fiote, o Tom, né. E será que vai ter uma hora que você vai andar com as próprias pernas? Você escutou ele falar ali, né? Eu quero isso. Você quer também? É uma coisa que eu... Tá buscando. Eu quero fazer, tô buscando também, né? Tem outras experiências e... Ele vai te dar o diploma, será? Eu acho que vai. Aluno aplicado esse aí aqui? Eu vou. Legal. E é isso, só agradecer também pelo seu canal, né? Que eu vi também a primeira... O Orlando, eu conheci lá a casa de Taipa, né? E depois conheci pessoalmente lá a casa. Você já tinha me falado. Foi legal. Isso, só agradecer também aí. É o seu canal, né? De a gente juntando, possibilitar, né? De estar tá conhecendo tudo isso aí, né? Essas informações todas, né? Beleza. Agradecido. Belezinha. Munguzá. Vou limpar um copo ali. Munguzá, pra quem não conhece, é a canjica aqui de Minas. É, eu trouxe aqui pra que... equipe. É com leite de coco, né, seu Raildo? Com leite de coco. É o coco que o senhor trouxe de lá, não, né? Não, não. Aí também já era muito. Já é exagerado. Comprei na cidade. O seu Raildo é um alagoano que veio se instalar aqui em São... Alagoano, que mora aqui bem perto. Que eu não sei como é que o senhor achou essa região nossa aqui, porque aqui é bem diferente de lá, né? É, por causa da beleza. A beleza. E as orientações dos amigos. Os amigos é que... Seduzir o senhor para vir aqui. Seduziu, é. Aí eu trouxe aqui o Munguzá, eu peço para o Chico. O Biscuit. O Biscuit já experimentou. O Biscuit já? Já. Então já eu quero que alguém filme eu. É. Quem que vai filmar eu? Ele filma. Filma eu, Biscuit. Então, Chico. Não sei se vai aparecer. Dá aí sua nota aí de como é que é. Gente, mas isso aqui é muito diferente do que eu estou acostumado. É. Eu pensava que eu ia mastigar os grãos. Os grãos, né? E não é. Você já tomou um assim? Não. Nunca. Muito gostoso. Não, mas creio que está com bastante grão. Acho que ele que colocou menos grão aí. Não é, não. Seu Raildo? Ou você bate o grão? Não tem o grão, está batido, né? Isso, na verdade, vai ser o segredo que vocês dois vão na minha casa para aprender. Para descobrir. Ah, é o segredo. O seu Raildo também, ele faz o queijo manteiga. Queijo, minha esposa faz o queijo ela natural. Ela que faz? Ela que faz. Manteiga, ela faz que... O Chico, com certeza, o Chico está muito curioso. Ah, foi Deus que botou ele aqui para encontrar com ele aqui, bem na hora que eu vi. Vai querer na hora certa. Saber como é que é feito esse queijo, que eu não vou nem comentar nada. Mas é muito mas, bom. Mas com certeza o seu Raildo também vai abrir um espaço para ele lá. Vamos, nós vamos dar uma força para o seu Raildo. Ele vai estar fazendo a propaganda desse queijo e eu quero um queijo desse que a minha esposa, com certeza... Que ela é nordestina também, ela conhece, né? Tá esperando lá. Né? Ó, deixa eu falar disso aqui. Isso aqui é muito bom, porque tem sal aqui dentro. Tem. Não é só açúcar, né? Já falei pra você que é segredo. Mas eu não vou falar que tem sal, eu tô pedindo sal. E tá muito bom, porque não é aquela coisa enjoada que a gente come, aquele doce que você não quer mais. Dá vontade de comer, porque ele é equilibrado. Não para de comer, né? Parabéns, muito bom. Muito bom. Seu Raildo, obrigado, porque eu tava com fome. O Raildo veio aqui na obra hoje... E por coincidência, o Chico também estava para vir aqui. Coincidência, assim, ó.
as coisas. Ele que coincidiu nós aqui. Encontro, né? Biscoito, mas você tá ótimo, cara. Eu acho que você pode, você dá pra coisa, fazer viu? Fazer parceria. Faz a locução, bom, ó. Mas Biscuit, tá ótimo, não. Você tem que fazer isso pro seu canal. Filma com o celular de manhã cedo, você chega aí e fala um pouquinho. Eu já falei pro Tarcísio. Tarcísio, né? Comenta um pouquinho da obra, o que aí, tu vai fazer no dia e vai... Não, legal, Chico, obrigado. Vídeo curto, né? Sim, diferente, obrigado, né? Leva obrigado. Jeito, viu, Biscuit? Legal. Valeu. Muito bom. Legal. Gostei demais. Seu Raildo, é um pouco diferente, né? É muito melhor do que o normal. Eu também achei. E ele é mineiro, hein? É. Ele é mineiro. Muito não é gostoso? Muito. Gente, eu foi o melhor mungunzá que eu comi na minha vida. Também foi o melhor que eu já... Mas lá em Alagoas é tudo assim ou é só a família que faz desse jeito? Não, é tudo assim. É aí, tudo assim. Aí é um tipo regional, né? É regional de lá. Gostei não demais. Não sei se é em Pernambuco, se é em Minas, mas... Não, Alagoas, eu nunca comi assim, mas é nunca. Mas lá de lá, de cá é mas... E líquido assim, o que eu conheço é um pouco mais pastoso. Isso aqui ficou cremoso. Nossa, é uma delícia cremoso. Esse negócio. Tá aprovado. Você vê, nossa. Que, aprovado. Você vê que é um manguzá que ele não te enjoa. Não enjoa? Foi pela combinação do sal com açúcar que tá perfeito. Faz. Então isso aqui é coisa rara. Agora, você não vai contar, né? Se é leite de coco ou botou manteiga. É o segredo. Assistam no próximo capítulo com o seu Raildo. Ele vai contar o nome do santo, mas não vai contar o milagre. Vamos ver lá. Eu sou cozinheiro, eu vou saber se ele vai contar tudo, sim, viu? Tá bom. Detalhe. Gente, obrigado. Obrigado, Chico. Os outros fugiram da câmera, aí. Será? Tem mais dois que foram embora. Já foram embora. Foram almoçar. Tá bom. Ah, foram almoçar. É uma coisa diferente, né? Nossa, bom, você pode levar lá pra nós, viu, Sérgio?